smoke. Não, vai defender. Pode rushar meio, pode fazer tudo, não sei. É. Smokear no meio. Está precisando andar. Esse já me fez isso há bocado. A correr dá medo de vir. Está chadinho no B, sei que é. Está a primeira bala, não sei. Um palácio. Não sei o que é isto. Um palácio. Está um.